Olá a todos, eu sou Antônia Salles, sou doutoranda do programa de pós-graduação em Estudos da Tradução, a PEGET, na Universidade Federal de Santa Catarina. Atualmente, eu estou trabalhando nas correções do meu trabalho, da minha tese, porque eu qualifiquei ano passado, então eu estou trabalhando nas correções propostas pela banca. Minha orientadora é a professora Andréa Guerini. No momento, eu estou juntamente com a minha professora, a gente está escrevendo um artigo para submeter em breve. E estou também escrevendo um ensaio, que é uma atividade avaliativa de uma disciplina que eu cursei esse semestre, que é Ecocrítica, que foi ministrada pela professora Odile Cisneros. E estou aproveitando também esse momento para aprofundar na leitura do referencial teórico do meu trabalho. Na minha tese, eu estudo os paratextos do livro Todos os Contos, a tradução para o inglês, Complete Stories, todos os contos de Clarice Lispector. É isso. Um grande abraço.